Eleitores nebe atu participa e eleição presidencial tinang ne, saiba rihung atu sualu hitu nulu resing neng resing. Antes ne, organ eleitores hanesan shtai no sene, deklara katak, eleitor sir nebe atu participa e eleição presidencial nebe se realiza e a lorong sanulu resensia fulang marsu tinang ne, hamutu krihung atu sualu lima nulu, atu sat walu nulu resing hitu. Mas bem, foi concluir recenseamento eleitoral e a lorong sanulu resinghat fulang ne, eleitor sirenebe atu participa eleição, saia ona barihung atu swalu hitu nulu resing neng resing. Secretário-Geral Secretariado Técnico Administração Eleitoral, Asilino Manuel Branco, semana ne, iha salau laline larigutu sene kaikoli dili hateteng, número eleitor ne sidak fixo no possibilidade sei aumenta. Eleitores, está concluindo o processo de recenseamento e atualização é dia 14 de janeiro. Mas agora estamos na fase da exposição das listas de território toma, que é nível sucos, nomos embaixadas consulares, que está lá o recenseamento. Mas e é dia 14, quando está concluído, estamos a sair resultado provisório ainda. Então, a data da nova está por volta de 876 mil e tal. Mas bem, até que a data já não é provisória. Porque agora produz a lista de exposição para a TACA e SUCO, para o público, para as reclamações, para a reunião de dados. E depois está se fala correção. Antes está publicada oficialmente, dia 17 de fevereiro. E a Jornal da República, no dar números oficial, não vemos que se rola parte da eleição presidencial de 2023. Dadão, né, órgão eleitoral Sira prepara o centro de votação para a eleição presidencial tinang, né, hamutu krihung ida atus rua, nebe rihung ida atus ida senulu resi ida, ia nacional, no sia ia diaspora. Além de, né, governo mos prepara ona centro votação paralelo, tolu, ia município dili, ato facilita eleitor sira, nebe hela ia dili, mai be, cartão eleitoral halo ia município, nune garante eleitoral sira hotu participa ia eleição presidencial, né. Além de, né, ato facilita mos paciente honia família sira nebe, mai husi município, baixa e hospital sira ia dili larang, bele mos, fosirani direito voto. Laura da Cruz, Agustinho da Costa, GMN.